Eu avisei, e a inauguração Parque Ford foi um sucesso de vendas. Já tá provado, pra quem quer comprar Ford Zero, o negócio fechado é aqui. EcoSport Enduro, exclusividade Parque, com preços sensacionais e acessórios incríveis. E esta Sedan 1.0 com uma parcela pequenininha, apenas R$ 491. Não perde essa, tô falando de um Sedan completo com espaço pra toda a família. O que você está esperando? Venha buscar seu Ford aqui na Parque. Marginal Botafogo, próximo ao Serra Dourada.